And we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hello. Bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, hoje eu vim aqui com uma novidade pra vocês, mostrar pra vocês mais uma peripécia que eu fiz aqui. Eu recebi um presente, foi uma publicidade que eu fiz no Instagram da Brastemp. E eu recebia uma lava-louças. Quando eles me fizeram a proposta, eu fiquei muito pensativa. Falei, será que vai valer a pena? Será que eu aceito? Será que eu não aceito? Será que Eu fiquei assim, totalmente sem saber o que fazer, até porque vocês sabem, minha cozinha é muito pequena, eu moro num apartamento de 40 metros quadrados, e se eu fosse aceitar a lava-louças, eu teria que abrir mão de alguma coisa. Aí eu pensei, comecei a analisar vídeos aqui no YouTube de pessoas que têm a lava-louças e o que ela me fala, se vale a pena, se não vale, se é econômica, o que. Precisei tudo, se você puder imaginar. E também perguntei pra amiga minha, a Silvieira, ela tem também, inclusive idêntica à minha, e ela falou assim, Aline, se você não pegar, você vai se arrepender pro resto da sua vida. Aí a Brastemp, ela me deu a oportunidade de escolher a de 8, a de 10 e a de 14 serviços, que é a maior que tem no mercado. A de 8 serviços, ela é uma que fica em cima da bancada ou no nicho, né? Ela é uma pequenininha, ela parece um forninho pra família pequena. A minha família é grande, vocês sabem. A de 10 serviços, ela é quase igual a de 14 serviços, porém a de 14 tem algumas outras vantagens. Aí eu falei, gente, o que eu faço da minha vida? Acabei aceitando, gente. Vou mostrar pra vocês hoje aqui como é que ficou. Eu tive que abrir mão, olha a situação do meu cabelo. Eu tive que abrir mão de uma parte do meu armário. Quem acompanhou o tour pela minha cozinha, quem acompanha a minha cozinha, quem me acompanha nos vídeos anteriores de reforma, sabe como que era e vai ver como que tá. Mas antes de eu mostrar pra vocês, eu vou mostrar um pouquinho da reforma. Eu vou mostrar um pouquinho hoje sobre a limpeza que a gente vai fazer. Aqui no condomínio faltou água ontem, né? Teve um problema no cano lá, estourou um cano ali embaixo. E aí ficou todas as torres aqui sem água, todas. Foi mais de 24 horas. Então a minha casa, ela ficou assim, ó. Revirada, tudo quanto é coisa aqui. Então eu vim compartilhar um pouquinho com vocês sobre a organização que a gente vai fazer, sobre a faxina que eu vou fazer aqui hoje. Meu marido foi pro correio levar os produtos da lojinha, ele vai pro correio segunda e quinta fazer a entrega no correio da lojinha que a gente tem com produtos na Shopee, só buscar por Três Marias Home Decor, ou também você pode comprar diretamente com a gente lá no Instagram, tá? Mas enfim, vamos lá então pra nossa faxina de hoje, pra nossa organização. Tem muita, muita novidade, muita coisa também pra mostrar pra vocês. Aqui em casa, quem arruma a cama todo santo dia é o marido. Eu tenho mostrado, dando as dicas pra ele, tentando ensinar. Eu também, na verdade, nem eu sei muito, mas eu tento ver, aprender. E aí, eu dei dicas pra ele. Todo dia ele arruma. Por quê? Porque a gente acorda em horários diferentes. Eu acordo muito cedo. Eu levanto da cama 6h30, 7 horas, no máximo, estourando 7h30. E ele já fica até umas 8, um pouquinho mais. Toda vez ele levanta depois. Então é um combinado da gente. Quem levanta por último arruma a cama. Então aqui, ó. Ele tá aprendendo, tá melhorzinho, tá legal. Tá uma bagunça aqui no meu guarda-roupa, gente. Nem reparem, viu? Ó, eu preciso fazer uma reorganização do meu guarda-roupa aqui, que tem muita coisa que eu preciso organizar. Ali era um lugar que eu coloquei pra colocar minhas bolsas, mas de repente eu comecei a ficar com muita bolsa. Quando eu fui ver, não tem lugar pra colocar mais as bolsas ali. Tá aqui, ó. Bagunçado. Mas enfim. Falando em bolsa, eu também recebi essa bolsa que chegou aqui em casa ontem, gente. Que linda. Olha que bolsa mais linda. Eu tô apaixonada por essa bolsa aqui. Muito perfeita também, ó. Gente, lindíssima. Eu recebi lá no Instagram ontem, até mostrei nos stories também pro pessoal lá ver. E eu vou também deixar aqui o Instagram dela. Gente, ela envia pra todo o Brasil. Ela é de Cotia. E ela é perfeita. Eu adoro bolsa assim, ó. Com várias divisórias. Agora, que ela é charmosa, eu não tenho dúvida, né? Se vocês quiserem, adquirem lá com ela no Instagram, tá? Vou marcar ela aqui. Vou deixar aqui pra vocês verem. E vou dar organizada aqui, gente. Como eu falei pra vocês, a gente tá sem água, estava sem água, voltou hoje.
E a gente teve que tomar banho no condomínio do lado, no condomínio Jado. Então hoje de lavar banheiro, tá mesmo? Quem vai lavar é o Carlos, quando ele chegar do correio. Ele vai lavar aqui tudinho. É, as crianças aqui, ontem deu até um ajeitado no quarto das crianças, meio por cima. Com o cabelo. Ela adora pentear esse cabelo dela, gente. Adora. A outra tá ali, ó. Então a caminha dela está aqui. Eu arrumei ontem aqui, eu tirei pó, eu tirei esses livros que as aulas vão voltar, né? Então eu organizei tudo aqui nesse quarto das crianças ontem. Aqui tá um calor, gente. Um calor. 30 graus tava fazendo. Ó, tem um bichaninho meu aqui. O outro tá lá na caminha. São lindos demais. A minha casa tá daquele jeito, como eu falei pra vocês. Aqui é a roupa das crianças que eu separei ontem, organizando pra doar. Esse patinete também, que elas não querem mais. E ali, ó, tava deitada ali mais cedo. Olha que água que a gente teve que comprar pra tomar, pra fazer alguma coisinha. Minha cozinha tá super bagunçada, por quê? Porque aqui a lava-louça está aqui, gente. Olha só o que que eu fiz, vou mostrar pra vocês. Essa lave-seca, como vocês sabem, ficava aqui. Eu tive que abrir mão do meu armário, ficava aqui, ó. Eu tinha um armário. Gente, parece que foi feito. Parece que era pra ser aqui mesmo. Nem parece que foi uma gambiarra. Nem parece que eu tinha que meu marido teve que desmontar um pedaço do armário pra fazer sem inverter, né? Então a gente colocou a lava-louça, a lavadora aqui e a lava-louças aqui. Por que a gente não optou, né? Porque essa aqui, como vocês sabem, era aqui nesse local. Então vocês podem perguntar, Aline, por que que você não deixou a lavadora de roupa no lugar que ela estava e colocou cá, por causa da tampa, gente. A tampa da lava-louças, pra gente poder empilhar a louça, colocar a louça, tá lavando agora, porque eu não vou abrir agora pra mostrar pra você, mas depois eu mostro com mais detalhes quando ela finalizar. Ela lava, enxágua e seca. E já sai pronta. Eu coloquei na opção pesado, porque tem muitas panelas aqui dentro, tem muita louça. A louça, do que, como vocês sabem, ficamos sem água, então acumulou muita louça, muitas panelas, então a gente coloquei no pesado. Enfim, depois eu explico um pouquinho melhor pra vocês. É, aí, essa tampa, ela precisa descer. É que nem um forno, sabe? Você pega o forno, você abre ela e ela fica pra cá. Então, se eu colocasse a lava-louças aqui, eu teria que puxar pra cá. E essa tampa frontal aqui, ó, como ela é bem avantajada aqui, atrapalharia e não deixaria o trem descer até o fim. Aí eu fiz essa mudança aqui, mas como a cozinha tá muito bagunçada, não vale a pena nem mostrar muita coisa pra vocês. Eu vou só organizar o que eu tenho pra organizar aqui. E depois eu vou compartilhar com vocês algum pouquinho aí da nossa... da minha faxina hoje, tá bom? Começar, né, meu povo? Como o marido, ele já deixa a cama arrumada, eu só venho dar uma ajeitadinha mesmo, assim. Dar uma verificada, uma conferida nos travesseiros. Eu preciso tirar até pó daqui, ó. Uma sujeirinha aqui. E também eu já tiro os tapetes do chão, né? Eu vou varrer, às vezes eu vou, dependendo da faxina que eu faço, eu também aspiro. Então primeiro eu chacoalho bem ele. Chacoalho bastante os tapetes aqui, ó. Pra depois começar a limpeza, né? Knock us down, and that's the way it goes. Until we're in the ground, no, they don't pick us up. Instead, they knock us down, and that's the way it goes. Until we're in the ground, I don't want to do this anymore. No, I just want to say hell no. A máquina acabou de terminar a louça. Ela pita, ela faz um alarme, tem um alarme sonoro. E vou aproveitar para abrir aqui e mostrar para vocês. Ela sai sequinha, bem lavada. Ainda tem muita louça ainda para colocar aqui dentro. Primeiro eu vou destravar aqui a tampa. Ou melhor, destravar o painel, né? E tá ali, gente. Olha como a taça sai brilhando, impecável. Sai super quente, né? Porque ela seca lá, então tem que tomar cuidado, porque tá tudo muito quente. Olha o brilho. Agora é só aguardar aqui tudo certinho. Eu vou ver aqui, coloco o vidro, coloca tudo, qualquer coisa dentro da máquina. Eu vou pegar aqui essa panela, ó, ela tava bem suja e fica super limpa mesmo. Essa panela aqui também, ó, tá bem quente, viu, gente? Eu vou tentar tirar aqui. Ó, mais uma panelinha limpa.
Aqui são os pratos, né? Bem limpinhos também, ó. Todos limpos. A tampa da minha panela de pressão, ó. Bem lavada. Aqui na parte de cima, deixa eu levantar um pouquinho aqui. Da parte de cima, eu coloco mais, é pra copos, né? E potes pequenos, potes de vidro. Olha aqui, gente, tá bem suja. Eu coloquei na opção pesado, né? Então, a opção pesada, ela lava bem lavada, ela demora mais pra lavar. Ela vai mais demorada, se não me engano, são 2 horas. Mas vale muito a pena. E aqui em cima, é a gaveta de talheres. Onde eu coloco aqui, ó, talheres. Tá vendo? Só tirar e guardar. Gente, vou colocar a segunda remessa, porque tinha muita louça, como eu falei pra vocês. E olha só como é que tá a situação dessa panela aqui, ó. Eu cozinhei carne nela e tá bem sujo, ó. Panela de pressão, gigante. Eu vou colocar ela aqui, ó. E vai procurar o melhor local, tá vendo? Aqui tá um bom local pra ela ficar. As panelas, normalmente, panelas e pratos, elas ficam embaixo. Ó, vou colocar essa panela aqui. Aqui eu tenho a opção de utilizar o aqua spray. O aqua spray, ela tira todo aquele excesso de sujeira, de gordura da louça. Como a gente, por exemplo, a gente vai lavar a louça, a gente vai tirando aquela sujeira, tirando aquele excesso. Pra isso sai o aqua spray. Só que eu não vou utilizar esse aqua spray aqui nessa lavagem, não. Eu vou utilizar um dia a dia. E só iniciar aqui do lado, ó. E aí ela começa a lavagem. Prontinho, já ela já tá funcionando ali, já coloquei tudo e a visão aqui automaticamente já melhora, né, meu corpo? Porque a bagunça da cozinha é a louça suja. Então, ó, tirei toda a louça aqui, o máximo que eu faço é limpar a cuba. É, o fogão ainda não limpei o fogão, ó, mas é só limpar o fogão, limpar as bancadas e glória a Deus por tudo. Aqui tem as frutas que eu vou tirar, essas mangas aqui, já fazer um suco, que elas passaram do ponto. O abacaxi e o maracujá a gente corta e coloca em saquinhos de freezer, e a gente congela pra gente poder fazer suco e ficar mais fácil e mais prático. Ali tem os panos de chão de molho, depois eu vou colocar pra lavar, deixar ele um pouquinho mais de molho. E detalhe, viu, gente, não tá atrapalhando não, eu posso usar as duas ao mesmo tempo, não atrapalha, não tem problema nenhum. Depois eu venho limpar o chão e eu vou compartilhar melhor com vocês quando tiver melhor aqui a organização, que eu não terminei ainda. Vocês vão ver como ficou, como é maravilhoso. Vocês não tem noção de quanto vale a pena, viu? Vale muito a pena. Eu vou continuar aqui agora. Eu parei ali porque pra guardar a louça da lavadora, né? Mas eu vou continuar aqui onde eu parei. Eu tava varrendo aqui, ia tirar o tapete do lugar e vamos lá. Never did I give in just 'cause the thought of being lugar, eu chacoalhei bem ele, tirei toda a sujeirinha que fica,
Eu vou colocar esse tapete aqui, eu tenho vários, mas esse aqui é um dos que eu tô mais gostando, assim, que é muito fácil de lavar, né? Apesar que os outros também é, que eu coloco na máquina sem problema. Mas não sei, esse aqui é mais gostoso de pisar, os meus gatos adoram dormir aqui em cima. É muito gostoso. Comprei ele no Instagram. Esqueci o Instagram, acho que é tapete 6C, uma coisa assim. Mas enfim, gente, é maravilhoso, ó. Rapidinho ele se ajeita aqui no chão. E vou já abaixar as cortinas ali. Wanna feel your arms around me. Need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time. I remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie. You're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase. Everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. We let go of tomorrow, yeah. You never break, you never lie. You're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop, yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Olha, ó, chegou o queridinho pra lavar o banheiro, que tá esperando por ele. Né, meu bonequinho? Gente, ó, tô aqui preparando um arrozinho. Eu vou colocar aqui, ó. Minha água ali, que eu gosto de colocar sempre água fervendo no arroz. E aí, enquanto isso, aquelas frutas que estavam ali, que eu mostrei pra vocês agora há pouco, eu tirei. Aí eu pedi pro Carlos cortar, né? Porque, como eu falei assim, eu guardo no saquinho de freezer. E aí tem o maracujá, goiaba, abacaxi, manga. E aí já fica mais fácil pra gente poder fazer o suco depois. Além disso, o suco é tão geladinho, bem gelado, porque ele fica congelado, ele fica na geladeira, né? Aquelas polpas ali que a gente tira. Aí eu tô refogando aqui o arroz. A máquina tá ali lavando ainda, como eu mostrei pra vocês. Aqui na air fryer eu coloquei uma carne pra gente comer. Mas ainda também vou colocar, vou estar esperando ali, vou colocar também coxinha. Coxinha de frango pra assar já já ali. E tá quase tudo pronto, viu? Tem algumas coisinhas outras pra fazer. Tem um banheiro pra, que ele vai lavar já já, ó. Já já ele vai lavar o banheiro ali. E aí depois do almoço a gente vai tomar a vacina hoje. A segunda dose da Coronavac, que é a vacina que a gente tomou. Gente, terminamos o almoço. Eu já coloquei a louça do almoço ali também na lava-louças. Eu já tirei aqui o excesso da sujeira. Só falta agora, ó, limpar aqui as bancadas que estão sujas. Vou limpar também o fogão, vou limpar toda a bancada. Eu vou, ainda tem roupa lavando ele ainda, porque tinha muita roupa acumulada, como falei pra vocês, porque faltou água. Eu tomei um banho pra dar uma refrescada, porque tá muito quente, muito quente, muito calor, um calor absurdo mesmo. E aí eu resolvi tomar um banho depois do almoço. Agora é que eu vou terminar o que eu tava fazendo aqui, mas a sala já deu um jeito, já ajeitei a sala. Eu já deixei o quarto organizado, como vocês viram. O Carlos vai começar a lavar o banheiro agora. E eu vou terminar aqui, ó, só o chão da cozinha.
tá precisando, ó, de uma lavagem aqui, uma limpeza. E as bancadas também, que eu vou dar uma limpada agora aqui, tudo certinho. Muita gente me pergunta lá no Instagram sobre esse gavetão aqui, pra lavar, como é que faz? Ele é totalmente removível, gente, ele sai todinho pra frente, as rodinhas vêm toda pra frente e a gente tira o gavetão normal. A gente pode botar o gavetão na sala enquanto lava ali de baixo, ou a gente tira, só puxa ele pra frente pra limpar, mas ele não fica, ele não é fixo, tá? E a gente puxa e a gente levanta ele e põe pra cá. E agora ficou muito mais fácil também pra limpar ali, porque eu posso só puxar a máquina dali pra lavar, eu posso puxar outra máquina também pra lavar, então aqui não tem dificuldade nenhuma, não. O que que eu vou fazer agora? Eu vou varrer aqui o chão primeiro, mas aqui já tá tudo limpinho. Eu só coloquei aqui o banquinho que tava ali, que eu não coloquei no lugar ainda, mas já tá tudo praticamente no jeito. Então, vamos... I did a lot of bad things, and never did I give in, just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door, and from that moment I knew that a home is whatever you choose. That's the thing about you, the best thing centrifugando, né? Falta 5 minutos para terminar ali de entregar roupa e tem toalhas. Vou pôr as toalhas para secar naquele varal ali mesmo, ó. É o varal mágico, vou pôr ele ali e daqui a pouco já finalizo praticamente. Bem prático, bem rápido, a faxina hoje foi rápida. O marido tá lá, ó, lavando o banheiro ali, ó. Ele tá finalizando ali. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o resultado lá. Ele lava muito, muito bem mesmo. Uma pausa só para mostrar aqui, ó, o faxineiro. Lavando o banheiro, ó, gente, ele lava bem, ele tira tudo daqui. Sempre tem gente de pouco pra lavar ali tudo, lava aqui a bancada, lava aqui tudo, lava o vaso. Olha ali, ó. Sempre quando tem gente de coco, capricha bastante. O marido aqui é prendado, prendado. Vamos lá continuar então, porque tem muita coisa pra fazer naquela cozinha. Faço um furinho aqui, ó, no meio do pano, ó. Não sei se vocês estão vendo aí. Faço um furinho no meio e eu passo ali, né, pra não ficar manchas no chão. E o porcelanato fica brilhando.
Olha como é fácil. Tô brilhando. Eu adoro. Adoro mesmo. Então só passa aqui, ó. 5 a.m. and we are in trouble. But we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow. But it will still be there. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say. Gente, já terminei aqui tudo certinho. É, agora eu vou tirar aqui da máquina. Eu vou tirar aqui da máquina só as toalhas, ó. Coloquei só toalhas pra lavar hoje. Eu vou estender e em um instante ela seca. Seca aqui, ó. Eu abro essa janela aqui. Entra muito vento. Com o calor que tá fazendo, rapidinho. Rapidinho mesmo. Eu vou estender essas roupas aqui. E daqui a pouco já finalizo aqui esse vlog com vocês. We wanna get away. Another day of beg, steal and borrow. And that is safe to say. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. Hey. No, I just wanna say hello. And to whatever I like. It doesn't matter if they say so. Cause I can put up a fight. Let's make a hit and run. Do it for fun. They can't hold on forever. So just say hello. Yeah, we'll be going all night. No, they don't pick us up. Instead they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. No, they don't pick us up. Instead they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. No, they don't pick us up. Instead they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't want to do. Então é isso, né, meu povo? Vamos finalizar aqui agora com um cheirinho pra deixar nosso lar perfumado. Já tá tudo limpinho, tudo cheiroso. E depois eu vou ter muita coisa pra fazer ainda, viu? Vocês não têm noção. Um excelente dia pra vocês. Excelente tarde, excelente noite. Que Deus abençoe você. Sua casa, onde é que tá secando a roupa, gente? No quarto das crianças. Como eu tava limpando a sala, organizando as coisas, eu vou deixar lá por enquanto. Mas agora eu vou levar pra sala novamente, pra terminar de secar aqui. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.